Gêmeos, bem-vindo ao seu horóscopo diário. Nenhuma grande preocupação no horizonte. Sua energia vai permitir que você tenha um dia muito agradável. Sua necessidade de se movimentar está aumentando e você definitivamente não consegue ficar quieto. Mas o esgotamento nervoso está ameaçando aparecer. Então desacelere. Humor. Seu otimismo e entusiasmo pela vida levam você a perspectivas promissoras de conhecer novas pessoas. Amor. Você não está competindo com ninguém. Então por que se comporta como se o perigo estivesse por perto? Relaxe e siga adiante. Nada significativo poderia perturbar sua vida amorosa hoje. Dinheiro. Você tem capacidade e pode assumir as responsabilidades que aparecerem neste sábado. Não se preocupe. Trabalho. Você tem uma ideia mais clara sobre um assunto difícil de trabalho. É uma boa ideia se afastar de algumas coisas. Tenha um bom dia, Gêmeos. Até amanhã.